É isso aí, galera, peixe na tela. Estamos aqui na água aqui, ó. Meus colegas de Quito. Tá ali já embaixo. Diego ali, ó. E vamos começar mais uma pescaria aí, tá bom? Logo mais sair os peixinhos aí pra vocês. Aí, galera, peixe na tela. Esse é o primeiro robalinho aqui, ó. Vou tirar ele aqui do passaguá, já mostro pra vocês. Aqui, galera, robalinho, ó. Primeiro do dia, indo pra vida. Foi. Aí, galera, mais um peixe na tela, mais um robalinho. Ó, onde o champ jig aqui da FK aqui, ó. Preto com laranja, começou da ação. Pegou pro lado de fora, não deixa, ó. Show de bola. Vou liberar ele aqui pra soltar. E aí, galera, vai pra vida, ó. Foi. Show de bola. Galera, olha o que tá aqui no passaguá. Olha o que tá no passaguá. Vamos liberar esse bicho. Ei, galera, peixe na tela. Opa, opa. Olha que betara bonita. Aí sim, hein? Aí fica ao vivo. Aí, galera. Peixinho na tela. Tá vendo aí? Betarinha. Aí, jump jig FK. Show de bola. Vou liberar esse peixe aqui. Aí, galera, vai soltar, vai soltar. Eita, baba brava. Vamos ver se ela vai pra vida. Vamos ver se ela vai pra vida, galera. Vai. Foi, afundou que nem tijolo. Valeu, galera. Se você estiver gostando aí dos vídeos aí, ó. Que lugar lindo aqui, ó. Aquela ponte que causou polêmica aqui em São Vicente, aqui, a ponte dos Barreiros. Já tá funcionando, os carros passando aqui, alegria, ó. Fico muito feliz, ó, os comércios voltando a funcionar, tudo voltando a funcionar ao normal, a ponte aqui liberada, show de bola, ó, micro-ônibus passando nela, o povo do Maitá, do Paraitenário, tudo feliz aí, ó. Um abraço para todos vocês aí também do Paraitenário, São Vicente também fica feliz, Praia Grande, desafoga um pouco o trânsito lá na Praia Grande, que o pessoal passava tudo por lá. E a pescaria tá aqui, ó. Botada aqui no canal de Cacuês aqui. Beleza, galera? Aí, galera! Peixe na tela! Uhul! Aê, pescadinha branca! Show de bola! Aí, Brandão! Quero participar do sorteio da camisa Pé na Areia, dia 22 do 7, né? 22 do 7, é isso mesmo. 2020. Beleza? Vou soltar aqui, galera. O bichinho. Que se enroscou todinho. Eita, tem um dentinho aqui, eu não vou meter a mão, não. Galera, esse peixe é muito sensível, cara. Se não soltar logo, ele morre. E se apertar muito ele, ele também morre. Vamos ver se ele vai sobreviver. Ela já vai boiar, ó. Vai. Aí, galera, peixe na tela, vamos chegar ali próximo ali do caiaque do Rato Branco. E vamos fazer um vídeo ali com o peixe que ele acabou de pegar ali, ó. Um belo peixe ali. É
É caiaque Marlin também, ó. Show de bola, igual o meu, caiaque pegador. Pescaria hoje dia 22, Pato Branco, farinha aí, ó, peixe na tela. Olha lá, ó. Bombalinho. Jig Red na boca do peixe, pra ninguém falar que é camarão vivo. Camarãozinho, salte. Salte aí, show de bola. Parabéns, Rato. Valeu, obrigado, valeu. Aí, galera, peixe na tela. Olha que peixe lindo. Aí, ó, pescaria com farinha. Aí, ó, show de bola, que roubalão, ó. Ó, detalhe da isca, salte. Aí, ó. O balinho bom, vai pra vida. Vai pra vida, show de bola, Rafa. Na tela. Aê, galera, peixe na tela. Olha o que que é, rapaziada. Mostrar pra vocês um peixe bonito, ó. Aí, ó, voador. Rapaz, pegou bem no queixo dele. Ó, troquei aqui o jump jig torpedinho por outra cor. Deixa eu pegar o alicate aqui, que esse negócio aqui me machuca. Chega próximo ali do Diego, ali do... Aí, galera, pra ficar legal, se inscreva no canal. Aí, galera, peixe na tela. Aê, saindo um robalinho fritinho. Opa. Falei, esse passarinho tá cantando, os peixes vão comer. Olha o Dubré lá. O Diego lá também com... escapou. Aí, galera, bonito peixe indo pra vida. Foi, mergulhou. Galera, vai vir mais um, galera. Ó, eita bexiga. Demorei. Passarinho cantando, peixe comendo. Segundo diz as lendas. Viu, Niquito? Eu acabei de falar, ó. Passarinho cantando, é agora. E vai ter outro.